marcha que levou muito tempo a treinar? Está, com muita animação, com muita alegria e estamos sempre aqui a marcar e daqui a pouco vai marcar connosco. Eu estou a marcar, mas espero não me enganar. Bom, Rui Mel, há quantos anos a participar nestas marchas? Há mais de 20. Por isso eu sou capaz de conduzir até jornalistas no seio das marchas. Bem, mas eu também sou boa dançarina, só não me estou a sair hoje muito bem, porque não ensaiei como consigo. Esta é uma Vila Franca do Campo modernizada, uma Vila Franca do Campo com novos equipamentos. É uma vila dinâmica, mas as festas de São João vão sempre fazer parte da vila que se virá a tornar cidade eventualmente muito em breve. Sim, com certeza. A nossa animação, a vontade popular, tudo aponta para isso. É muito normal que nós conseguimos atingir esse objetivo. Já somos uma vila moderna, dinâmica, e que agora falta-nos só a decisão administrativa para concluir. Ah, Sr. Presidente, o que é que eu faço agora? Ai, meu Deus, ai, meu Deus. Vai até o fim. Não posso, que eu tenho uma noite para trabalhar. Mas vai ficar mais animada. Estou sempre animada. Já me diverti um bocadinho e...